queimará. Eu quero estar distante, quero estar no céu. Quando o anjo a primeira trombeta tocar, um grande meteoro vai cair no mar. E pela segunda vez que a trombeta soar, quando essa parte a destruição, não quero estar presente nesta ocasião. Na terceira vez que a trombeta tocar, uma grande estrela do céu cairá. O dia vai ser noite, a noite vai ser dia. Eu quero estar na glória junto de Jesus. Durante 5 meses assim.